Oi, gente, a nossa receitinha do dia hoje vai ser a primeira receita de base para desinfetante aí do canal. Eu vou colocar no comecinho do vídeo para tirar uma dúvida aqui com vocês. Na hora que eu estou manipulando a receita, fazendo ela, eu estou falando que 500 gramas dessa base rende de 6 a 8 litros, gente. Só que rende de 6 a 8 litros, são a metade dela. A minha florzinha que passou a receita, ela mandou falando, Vânia, rende 500 gramas de 6 a 8, mas não, gente, rende 16 litros, 500 gramas dela, e a metade dela de 6 a 8 litros, depende da grossura que vocês querem. Mas ficou perfeita a base. A gente vai começar a receitinha agora e vou mostrar aqui pra vocês. Olha isso aqui, eu tirei um pouquinho. Já é o desinfetante, que vai ser o próximo vídeo, gente, olha a transparência que ele fica. Vocês não têm noção do perfume. E eu falei, eu vou deixar, tirando essa dúvida aqui, a quantidade dessa base todinha, 4 quilos, gente. No total, se for fazer, vai render 128 litros de desinfetante. Então, eu não quero deixar dúvidas. Eu vou colocar no comecinho do vídeo aqui pra vocês, tá bom? Vamos começar a receitinha agora. Oi, gente, a nossa receitinha do dia hoje, tô vindo com uma receita, vai ser a primeira receita de base para desinfetante aí no canal. Uma seguidora que é uma fofa, gente, faz parte do grupo do Zap do meu canal. Ela faz essa receitinha para vender. Ela elaborou essa receita. Ela faz várias e várias receitas para vender. E ela desenvolveu essa receita da base do desinfetante. Então, vai ser uma base que 500 ml dessa base vocês vão poder fazer 6 litros de desinfetante, porém, muito eficaz. O perfume fica totalmente ali no ambiente. E vai dar para vocês fazer uma renda extra aí. De repente, vocês só fazem os outros produtos e não tem a base do desinfetante ainda, vai ter agora, com a receitinha da nossa amiga Elisa, gente. Ela é de Minas Gerais, Uberaba. Vocês que moram nessa cidade, eu vou estar deixando na descrição desse vídeo o zap dela, o número, tudo certinho. Vânia, eu não faço os produtinhos, mas gosto desses produtos ecológicos aí. Vocês podem estar comprando dela, gente. Entrem lá, eu vou estar deixando tudo certinho o contato dela para vocês verem. Porque no momento o esposo dela está desempregado, então eles estão sobrevivendo desses produtinhos, principalmente desse desinfetante. Ela faz esse produto, o desinfetante, e ele coloca nas mochilas e sai vendendo. Todo dia chega em casa com um dinheirinho ali para estar ajudando a família, né? Até Deus abençoado, ele conseguiu um emprego de carteira assinada. E esse dinheiro vai ser um complemento para melhorar mais a renda daquele casal ali que está passando por uma dificuldade. Mas como eu falei para ela, esperar em Deus, amiga, que tudo vai passar, tudo vai melhorar e Deus vai derramar bênçãos na sua vida aí do seu esposo, tá bom? Eu sei que vocês estão lutando, a gente luta com as armas que a gente tem no momento. Deus vai colocando como fez você criar a receitinha da base aqui e seu esposo está vendendo muito com a graça de Deus, tá bom? Não fique triste que as coisas vão melhorar. Quando a gente pensa que uma porta se fechou aqui, Deus abre várias e várias lá na frente. Deus está preparando uma grande vitória para vocês. E muito obrigada pela receitinha. Ela falou, Vânia, passa no canal para ajudar outros que estão passando pela dificuldade que eu estou no momento. Mas através da receita vamos estar ganhando dinheiro, porque ela é perfeita, gente. Vamos deixar todos os agradecimentos aí para a Elisa. Amiga, muito obrigada. E vou passar sua receitinha agora, com muito carinho. Olha aqui, gente, aqui na panelinha, tá tudo frio aqui até no momento. Tem 2 litros de água fria. Aqui, nesse pratinho, são 2 barras de sabão de coco da Hipergliceirinato. Vou mostrar aqui o pacotinho. Eu comprei, gente, 2 barras separadas. Vem de 5, né? E vem uma a uma. Meu esposo achou assim, comprou 2. E essa aqui, gente, é o de coco com aloe vera. Não é totalmente puro. Toque de aloe vera, gente. Não, gente, a pessoa tá equivocada. Um toque de aveia. Porque tem com toque de aloe vera também. Você quer com toque de aveia. Não tem problema. Pode ser totalmente de coco, esse ou outro que eu falei. Então, são 2 barras. Aqui são 3 sabonetes, gente, da Febo. Ela usou o de lavanda. Eu não encontrei o de lavanda. Comprei aqui esse verdinho que brisa tropical. Aqui os 3 potezinhos, ó. Os três. 3 sabonetes, gente. Fica muito, muito perfumada a base. Ela falou, Vânia, pessoa que compra sempre vai estar voltando para comprar mais. Olha aqui, 3.
O que a gente vamos aqui pro começo? Eu vou colocar de molho, gente, um pouco, Vânia, por quê? Porque são duas barras aqui, três. Então, vocês sabem que demora um pouquinho. É bom a gente deixar de molho primeiro para economizar um gás aqui, né? Porque assim que a gente ligar o fogo, ele ficando de molho, até de um dia para o outro vai ajudar vocês. Olha isso aqui. E ela faz, gente, como ela não tem a panelinha, ela dissolve na bacia. Mas aí na bacia a gente vai ter que estar colocando água, né? Coloca meio litro, deixa ali, depois mais meio litro, vai mexendo. É mais cansativo. Mas dá pra fazer também, tá? Tudo tem jeito nessa vida, gente. Tem dificuldade que não passa, não. Olha aqui, pegando o restinho aqui no prato. Já foi. Como a gente fala, né, gente? Só não tem jeito pra morte, porque o resto a gente dá jeito em tudo. Agora aqui os dois, ó, vamos deixar de molho junto, que na hora que ligar o fogo, gente, os dois aqui já estão totalmente dissolvidos, né? Pra gente economizar um gás aqui. Olha isso. Olha, vai caber? Vai. Panelinha aqui, gente. É igual o coração de mãe. Sempre cabe mais um. Olha isso. Eu tenho, gente, outras panelas, mas como essa panelinha, minha panelinha da sorte, eu não vou mexer, né? Colocar minha panelinha, não. Olha isso aqui. Dá uma boa mexida e deixar de molho aqui. Vai por quanto tempo? Vocês podem deixar até por 24 horas para dissolver com facilidade. Como eu não tô com esse tempo todo, eu vou deixar aqui, gente, no máximo uma hora, duas horas de molho. Olha isso, ficou tudo certinho. Aí a Vânia volta aqui com vocês pra gente dar o prosseguimento. Vai ser uma base, gente, outra coisa. Vai ser uma base que vocês vão colocar no saquinho, como aquela base do Paulo Adriano Lima, aquela receita perfeita que ele fez à base do amaciante, que ele coloca no saquinho. A nossa amiga colocou no saquinho porque, de repente, a pessoa não tem várias e várias vasilhas para estar colocando. Então, vocês podem colocar de 500 ml a 1 litro em cada saquinho. Então, mas como o Paulo Adriano foi o primeiro a colocar, a gente vamos deixar todos os agradecimentos, todos os créditos aí para ele. E ele usou primeiro, dando ideia, né, para a gente estar colocando essas bases nesse saquinho de supermercado. Nesse saquinho que a gente traz, né, com frutas, verduras, a gente lava, seca e podemos reutilizar. Então, vamos deixar todos os agradecimentos para ele aí, porque é um homem muito sábio, né? E tirando tudo ali que a gente está jogando fora. Porém, a receitinha da nossa amiga. Tá bom, gente? Agora eu vou deixar de molho aqui por umas horas e volto com vocês. Oi, gente. Voltei aqui com vocês. Nosso sabão aqui, gente. Eu deixei uma hora de molho. Olha o jeito que tá. Falei que ia deixar umas duas, mas não... O Vaninha tá com tempo curto. Mas se vocês tiverem tempo, pode deixar mais. Agora eu vou ligar o fogo com vocês. Dessa forma aqui, gente, como que já tá molinho, vai ser rapidinho. Assim que dissolver, eu vou passar pra bacia. Vou colocar lá nessa tabinha aqui, passar a bacia pra gente passar o restante dos ingredientes. Vai entrar aqui 500 ml de pinho sol, gente. Ela usou o de lavanda, né? Eu vou estar usando esse verdinho aqui. Gente, a Vaninha vê a fragrância, que é de limão. De limão, viu, gente? Porque o preço tá bem em cima, que onde tá escrito de limão. Vamos mostrar aqui pra vocês. Aí eu vou deixar quanto que eu gastei pra fazer essa base, gente, pra falar pra vocês quanto que vai sair de cada litro, né? Quanto vocês podem estar vendendo aí pra ganhar um bom dinheirinho. Mas como falei, olha aqui, gente. Só de esquentar aqui, ó, já tá dissolvendo. Vou deixar dissolver. Assim que dissolver, eu volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui, olha aqui, já dissolveu completamente, olha isso. Agora eu vou passar com a bacinha pra gente colocar os outros ingredientes. Agora é rápido. Nossa tabuinha, nossa bacinha. Dá mais uma levantadinha aqui pra pegar tudo. Colocar nossa panelinha, nossa mistura aqui, tá? Oi. Agora, gente, aqui 1 litro de água fria. Vamos colocar agora. Assim não vai ficar na boca.
200 ml. Ela usou de lavanda, eu tô usando de limão. Vai ficar tudo verdinho. Fazendo a base, gente, e depois eu vou voltar ao próximo vídeo, já é a gente dissolvendo, viu? 500 ml da base fazendo 6 litros de detergente. Gente, a pessoa tá com detergente no juiz, desinfetante. Como que a gente faz com a Vânia, hein? Tem coisas, né, gente, que fica no juiz da gente, como é que pode? Olha que perfeita a cor. Vou deixar nesse tom, gente, a Vânia tá assim, um corante verde. Vocês sabem que pode colocar mais cor, né? Vânia, eu posso? Pode. Gente, ela usou uma oxigenada volume 10. Mas a 20, o que vai acontecer, Vânia? Vai limpar mais, né? Mais nada. Olha isso. É aquele desinfetante, aquela base, gente, bem concentrada, limpando muito mesmo. Olha que bonito. Já foi aqui. Agora 100 ml de álcool, gente. Pode ser até o etanol, viu, gente? Vânia, qual o álcool? Até o etanol entra aqui. Um álcool, né, de boa qualidade, 70% acima, fica perfeito. Agora o nosso bicarbonato, 4 colheres de sopa. Olha isso. Mexer bem. Pra encorpar, né? E ela disse que ele fica um desinfetante, gente, numa consistência maravilhosa. Vocês fiquem atentos, porque tipo hoje vai o desinfetante, né, a base, no outro dia já vai a receitinha para vocês fazerem. Isso. Como que fica bonito. Vamos deixar tudo no tom, né, gente, do desinfetante, do sabonete, que era verdinho. Só dar mais uma mexida boa agora. Pra gente começar a colocar nos saquinhos aqui. Ele vai endurecer nos saquinhos, viu? Olha isso. Encorpou tudo. Tá uma espuminha aqui, não tem problema. Eu vou tirar de 500 ml pra gente colocar nos saquinhos ali. O que que eu fiz? Peguei os saquinhos do mercado, gente, de verduras, e coloquei aqui, ó. E cada 500 ml desse aqui vai render 6 litros de desinfetante concentrado, né? Olha isso, já tá no ponto. A Mônia vai colocar agora, eu vou deixar descer a bacinha pra cá. Vou colocar aqui a vasilhinha aqui pra vocês verem. A gente vai tirar aqui de 500 ml. Olha isso. Uma aqui com vocês. Vou pegar na medida, né, gente? Tudo certinho. Mas ela, se quiser colocar de 1 litro, pode. Eu achei melhor, no meu caso aqui, olha aí, o saquinho, ó. De 500 ml pra mim. Olha aí, o saquinho, gente, ó. Que prático. Como eu falo, né, gente? Só não tem jeito pra morte. O resto tudo tem jeito. Olha aí que bonitinho. Amarrou a boca do saco. Olha isso. A Vânia não é boa de corte, né, gente? Mas pra amarrar aqui, ó. Olha isso. E depois, todo jeito, a gente vai cortar, né? Olha aí. Vendo? Já deixa esse aqui. Vamos preparar o próximo. Os saquinhos estão todos aqui. Vou colocar mais uns dois aqui com vocês, né? Você vai falar, Vânia, você é louca. Não parar o vídeo, deixar o trem correr frouxo aí. Só pra vocês verem, né, que é dessa forma aqui, olha isso. Colocou aqui, ó, na boca da latinha, certinho. Fica tudo guardadinho ali, ó, em pouco espaço. Olha isso, vocês vão fazendo aos pouquinhos e vendendo. Tá? Mais 500 ml. Vamos amarrar a boquinha do saco. Isso.
Gente, esse saco tá é furado, socorro. Vamos pra próxima, vamos aproveitar aqui. Meu Deus. Gente, pode acontecer, né? Vou parar só um pouquinho pra trocar aqui, que eu não posso desperdiçar nada. Gente, peguei o saquinho, levei lá, furei ele pra colocar o restante lá, ué, porque tava totalmente um buraco no saquinho. Desperdiçando, né? Deus me livre. Não pode, gente, desperdiçar nada. Tomara que esse não esteja furado também, senão a gente tá sem sorte, né? Não tem como, né, na hora que a gente tá vendo ali se tem que tá furado. Tem que tá sequinho o saquinho. Mas que não tá, não. Acho que era só aquele. Vamos ver aqui, né? Se tiver dois furados é muito assim. Gente, a pessoa fez o teste na bacia com medo. Olha aí que bonitinho. Não tá, né? Agora, dois aqui já deu pra vocês verem. Se eu deixar o trem correr frouxo, fica longo demais. Porque vocês vão arrancar minhas orelhas aí nos comentários. Só mais um aqui. Só mais um. Aí eu encho o restante aqui. Vamos ver de parar. Aqui. Vamos mais um. Isso é bom, né? Nessas vasilhinhas já fica tudo certinho na medida. Certinho, olha isso. Que bonitinho. Tá vendo? Tira aqui, ó. Amarrou, a Vânia com medo do saquinho tá furado, meu Deus, acho que não vai estar. Tá. Ah não, vamos ver, ah não gente, ó, gente do céu, tá assim, olha isso aqui, é outro aqui, vou mostrar pra vocês, não vou parar não, Vânia, como é que você vai fazer pra salvar, eu coloco dentro de outro saco, não vou colocar. Vou ter que providenciar mais dois saquinhos, gente. Socorro! Vocês estão... Tá vindo tudo furado, olha isso. Agora, gente, eu vou parar o vídeo mesmo. Vocês dê pra ver aí certinho. Vou acabar aqui, porque eu vou ter que providenciar mais dois saquinhos. Meu Deus, estragando minhas coisas. Vou providenciar, vou colocar o restante, já volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui com vocês. Terminei de colocar nos saquinhos, né? Vocês viram, gente? Alguns saquinhos furados. Mas é bom a gente certificar. Rendeu aqui, gente, 4 litros de base. Coloquei em saquinhos de 500 ml, né? Então, aqui, ó. Tá rendendo aqui 8 saquinhos. E agora eu vou deixar ele esfriar totalmente pra mostrar pra vocês como que fica, né? Ele frio. E o próximo vídeo já é a gente dissolvendo, né? E fazendo esse desinfetante concentrado aí pra vocês, tá bom? Eu vou deixar esfriar, assim que esfriar totalmente eu volto com vocês. Oi, gente, voltei aqui com vocês, com a nossa base para desinfetante, olha aqui. Tô voltando 24 horas após. Deixei elas quietinhas, endureceram, olha isso aqui, gente. Olha, amarrei, gente, pra fazer a fotinha. E ficou, olha que bonitinho. Pra não ficar esparramada, né? Olha isso aqui. Olha a consistência que tá perfeita. E cada pacotinho desse de 500 gramas vai render 6 litros de desinfetante, né? Concentrado, super perfumado. O que que eu vou fazer? Isso aqui é só a receita da base, né? Vou gravar a receita, como dissolver, e vou voltar e colocar o link aqui pra vocês. Então, aqui vendo a receita, lá embaixo já vai estar o link de como dissolver essa base que tá fazendo o seu desinfetante concentrado. Então, aqui, ó, no total aqui, a gente vai render 48 litros de desinfetante para vocês fazerem, estarem vendendo aí, ter uma renda, né? Como a nossa amiga Elisa, né, mandou a receitinha, tá passando por séria dificuldade, ainda quis dividir o saber dela com vocês. Vale, passam essa receitinha para os nossos abençoados aí estarem fazendo e tendo uma renda, como eu tô fazendo aqui com meu esposo. A gente tá fazendo, ele coloca na mochila dele as garrafas, tá? E todo dia chega com dinheirinho, tá bom, gente? Mas Deus já tá, amiga, preparando uma grande vitória para vocês dois aí. Não fica triste, porque o momento que a gente passa difícil aqui, Deus tá preparando tudo lá na frente. Tudo tem o tempo de Deus. Talvez a gente quer uma coisa para hoje, mas Deus tá ali, né, preparando uma grande vitória lá na frente. Então, ele vai dando as armas que a gente tem no momento aqui. No momento você tá fazendo isso aqui, tá vendendo, vai fazendo outras coisinhas, assim que a gente vai adquirindo pouco a pouco e fazendo grande lá na frente. Só que quando chegar lá na frente,
que você tiver sua casa própria, tudo, você vai entender tudo que você fez aqui para poder chegar até lá. E aquilo lá edificado, é feito na rocha. Ninguém vai tomar o que vocês dois construírem junto, tá bom? Então, gente, eu vou deixar na descrição desse vídeo também, vocês que moram em Minas Gerais, em Uberaba, o contato dos dois que fazem esses produtinhos para vender. Vai estar lá embaixo tudo, o zap dos dois, tudo certinho. Eles não podem estar recebendo gente na casa deles, porque eles moram no fundo de uma residência, eles não querem incomodar a dona da casa, né? Chegando gente toda hora batendo no portão. Mas vocês podem estar entrando em contato com eles no número deles, que eu vou estar deixando na descrição do vídeo, e fazendo encomendas. Eles podem estar entregando para vocês, aonde vocês quiserem. Vocês que não fazem os produtinhos, mas gostam dos produtinhos feitos, né, ecologicamente correto, podem estar comprando dos dois, tá bom? Eu vou deixar tudo certinho. Entre na descrição do vídeo. Vocês que moram nessa cidade, procura os dois. Vamos ajudar, porque eles são batalhadores e merecem, né? Trabalham tudo honestamente ali para estar sustentando a família. E outra coisa, vocês que não me seguem, gente, vários outros youtubers, queria que vocês entrassem no canalzinho da minha amiga Rosileite e da Angelita Alencar, canal Superação. Pessoas maravilhosas também. Entrem lá, se inscrevam. Vamos ajudar o canalzinho das meninas a crescer. Vocês que são inscritos no meu canal Vânia Dicas Caseiras, eu agradeço de coração a cada um de vocês. Vocês que não se inscreveram ainda, gente, se inscrevam. Tá ajudando o canal a crescer mais. E dá um joinha no vídeo, gente. É muito importante para falar que vocês gostaram da receita. Sigo Vânia, a Vânia Ventura Leandro no Facebook, gente. E no Instagram, Vânia Dicas Caseiras. No mais, fiquem com Deus. Até a próxima receitinha. E tá vindo também, gente. Vânia, vai ser três coisas. A prévia dessa base. A receita. Né, e como dissolver a base, tá bom? E eu vou estar casando os links em todos. Lá na frente, vocês pegarem a prévia, vai estar o link da receita e como dissolver, tá bom? Fiquem com Deus.